Olá, muito boa tarde, sejam todos muito bem-vindos mais uma vez ao nosso programa Papo de Cuidador. Eu sou o Denis Oliveira, estarei com vocês aqui até as 4 horas da tarde, trazendo muita alegria, muita informação, e hoje nós temos pessoas maravilhosas com a gente aqui, grande Léo, Cacau e o Whisky. O Whisky tá louco para falar com a gente. Logo mais ele vai dar todas as dicas aí e falar, conversar um pouco sobre mais conosco. Antes, quero dar alguns recados para vocês. Sempre agradecer aí a audiência, a todos vocês. Brasil inteiro, viu, Yasmin? Teve pessoas da semana passada, Rio Grande do Norte, Mossoró, se eu não me engano. Paraná, teve outros nomes lá que eu não me recordo, os nomes da cidade, que esse Brasil inteiro é muito gigante e muito lindo. O programa Pode Cuidador é um oferecimento do Instituto Anjos Vivos. O Instituto Anjos Vivos é especialista em cuidadores de pessoas, idosos, crianças e adultos. E lá o nosso foco é fazer treinamento e capacitação para cuidadores que queiram trabalhar dentro da residência do próprio assistido ou em acompanhamento hospitalar. Além, claro, de ter várias cuidadoras para poder te ajudar no momento tanto transitório ou definitivo, caso necessite. Acompanhe o programa Papo do Cuidador, está na Rádio Exclusiva FM, aqui na Zona Norte 97.9. Nós estamos nos nossos canais no Facebook, Instituto Anjos Vivos, e YouTube, Instituto Anjos Vivos. E também, depois, terá a entrevista completa nos canais aqui do Léo, que ele vai falar, da Cacau, para a gente poder compartilhar esse bate-papo bem gostoso aqui com vocês. Outro recado importante, estamos juntos na campanha Seja um Doador. O Instituto Anjos Vivos, junto com a Craixete Corretora e a Fundação ProSangue, busca pessoas, comunidades, locais, grupos com mais de 70 pessoas para serem doadores. E aí vocês entram em contato conosco através das nossas redes ou através do nosso WhatsApp também, para a gente agendar para fazer essa coleta aí no seu condomínio, na sua empresa ou na sua comunidade. Tá certo? Yasmin, como você está, minha querida? Muito bem, Denis, muito obrigada. Obrigada a todo mundo que está acompanhando a gente no YouTube, no Facebook. E eu quero agradecer a quem está online aqui, olha, a dona Antônia Solange, a Sandra, nossa fã de carteirinha. Opa! O Paulo Martins. E agradecer a todo mundo, principalmente vocês dois aqui presentes e essa belezinha no seu colo também. É isso aí. Obrigado. Sensacional. Obrigado. Quero agradecer imensamente aí, até no que a Yasmin já colocou, reforçar. Muito obrigado por vocês terem aceitado o convite. Vim aqui compartilhar um pouco da história com vocês, ajudar as pessoas e famílias que estão nos assistindo, para que vocês contem um pouco, e pessoas que às vezes estão num momento muito vulnerável, né? E uma informação, uma palavra, uma ajuda acaba mudando a vida dessa pessoa que está nos ouvindo, né? Então agradeço muito aí. Agradeço a Simone, Super Mães Especiais, porque ela que nos conectou, um anjo de verdade. E muito obrigado, Simone. E aí a gente tem o prazer de estar com vocês aqui hoje. Muito boa tarde, sejam bem-vindos. Boa tarde, Denis. Boa tarde, Yasmin. Obrigado pelo convite. Mandar um beijo para a Simone, né? Mais um beijo, que esse anjo que Deus colocou na nossa vida. E é um prazer estar aqui para contar um pouco da nossa história, né? Um pouco do nosso dia a dia, da nossa bençãozinha, que é o Whisky, que é o nosso cão de terapia, né? Então é muito bom a gente estar aqui com vocês, podendo dividir um pouco da nossa história. Bacana. Seja muito bem-vinda, Cacau. Boa tarde, Denis. Boa tarde, Yasmin. Espero. Gostaria de agradecer a vocês pelo convite, né? Maravilhoso esse convite, como você falou pra gente aí, poder ajudar um pouquinho as pessoas aí nessa época difícil que estamos de pandemia aí. O Whisky, né, é uma dessas bênçãos aí, né, paradinho agora aqui na pandemia, mas em breve aí, já tem um bailão marcado com as Super Mães Especiais. Opa, tô dentro, hein? O Léo cuida das Super Mães e o Whisky dos filhos. Obrigada mesmo. Tá certo, sejam muito bem-vindos mais uma vez. E eu quero passar para vocês aqui, antes de o Léo e a Cacau começar a contar um pouco da história deles para vocês, eu vou passar um vídeo mostrando para vocês quem é Léo Araújo.
prestem atenção nesse vídeo e vejam como a gente consegue subir na vida. Você que está pensando que não tem condições, tá aí, ó. Solta o vídeo, Fabião. Né? Sensacional, né? Ô Léo, me conta isso, cara. Eu lembro que eu brincava de esconde-esconde, eu subia nas árvores e tal, mas me conta aí um pouco dessa história. Então, eu sou meio maluco, né? Sei lá. Na verdade, eu sou mineiro, né? Morava em Minas e morei na roça, então a gente subir em árvore, cair de árvore é nossa especialidade, né? E aí com 15 anos eu tive que amputar a perna, mas aí não parei com as presepadas, não parei. Dirijo, subo em árvore, ando de bicicleta, cavalo, tudo. Tudo. E o cidadão aqui, e com as duas pernas, um medo danado de subir numa árvore, andar de cavalo. Eu acho que o medo foi embora com a perna amputada, amputaram o medo também. Tá certo, é isso aí. Que bacana, conta um pouco da sua trajetória, da sua história. Você falou que é mineiro. Isso, eu sou mineiro, vim para São Paulo em 92, né, em junho de 92. Aliás, dia 19 agora de julho, completou-se 28 anos que eu amputei a perna, né? Eu tive um tumor de câncer, um osteosarcoma, e por isso amputei a perna. Eu já tinha planos de vir para São Paulo por causa da música, né? Que eu vivo música 24 horas por dia, mas essa doença que eu tive apenas antecipou um pouco a minha vinda, né? Eu tinha planos de vir em 93, aí Deus já me mandou em 92, foi quando amputei a perna, fiz todo o tratamento, né, de quimioterapia e tal. E a partir daí não voltei para minha terra mais para morar, né? Só para visitar os amigos e parentes. Nesses 28 anos, aí morei 5 anos em Joinville, Santa Catarina. E de volta em São Paulo tem 6 anos, que tenho 6 anos com a minha bênção grande. E 5 anos que a nossa bençãozinha foi para casa, que é o uísque, e tamo junto aí. É isso aí, batalha, bacana. Né? E a Cacau? Eu sou comissária de bordo, né? Comissária de bordo. Hoje, rapaz. Manhã, 4 da manhã, falei, voltei. Então, estamos aqui. E eu e o Léo, a gente se conhece há 20 anos, eu trabalhava numa rádio em São Paulo. Aí, né, 20 anos atrás a gente se conheceu, né, teve um namorico. Uh-huh. Ela me desencaminhou. As vidas tomaram rumos diferentes e há 6 anos a gente se reencontrou. Ele lembrou meu telefone de cor. E a gente se reencontrou... Por acaso, né? Memória aquele, muito boa. É aquele do... Não era do Gabriel Pensador, né? De A a Z. Vamos ligar não, aqui. Não, pior que não, que os outros eu não lembro. Se fosse, também tá tudo certo. E aí, quando nós decidimos, né? Ficar juntos, ele tá morando em Curitiba e eu em São Paulo. E meio que decidimos, ele falou, vamos ter um filho. Vamos. Eu falei, eu quero um filho de quatro patas. E aí foi onde a gente encontrou essa bênção aqui que veio para a nossa vida. E já fazíamos alguns projetos, né, que a gente faz com dependentes químicos, em clínicas, a gente faz arrecadação de bíblias, leva para eles, canta um pouco nas clínicas. Sensacional. E o uísque a gente começou a perceber que ele ia e as pessoas sentiam muito bem com ele, né? E a gente começou a levar em asilos, né? E depois ele foi chamado por uma ONG para fazer um teste para cão de terapia. E aí é onde ele passou, e aí trabalhamos, na, fazemos alguns trabalhos com a CD, né? Junto ao Hospital Ipiranga, ao Hospital da Vila Prudente. Dom Alvarenga. Santa Marcelina, e também fomos fazer o trabalho com o pessoal da escola lá de Suzano, onde teve aquela tragédia. Sim. E aí, no retorno dos alunos, nós fomos lá também dar um apoio emocional.
Que bacana. Crianças, agora eu tô fazendo psicologia também. Ser uma moça fazendo um pouquinho de psicologia. E essa bênção aqui, a gente sempre leva ele para fazer os trabalhinhos conosco. Sensacional. Na verdade, ele passa a ser a nossa ligação, né? Por exemplo, às vezes a gente quer visitar um paciente que está ali no hospital, mas como chegar e falar, olha, eu sou o Léo Araújo e vim visitar o paciente do leito 104. Aí não tem como, mas aí a gente chega com ele já facilita na chegada. A abertura, então, olha, né? Tem um cachorrinho aqui que veio visitar, aí a gente faz essa visita e tem até uma história no HDA, né, que é o Hospital Dom Alvarenga, que a Jaci, que é uma senhora, que ela ficou internada lá, ela estava grávida, foi internada no primeiro mês de gravidez e passaram-se os 8 meses ela internada sem ir em casa, né, por causa do foi uma gravidez de risco. E aí conheceu o uísque, toda semana ela ligava e falava, o uísque vem amanhã, né? Porque ela tinha também na casa dela, mas os cachorrinhos dela não podia fazer a visita, né? Uhum. Então isso foi uma das histórias que marcou muito, que durante 8 meses de internação dela, ela falava que, ela fala até hoje, a gente, né, se fala sempre, ela ficava contando nos dedos o dia que ia ter a visita, né? Para matar sim, a saudade. Sim. E ameniza, né? O ambiente do hospital. Com certeza. É um ambiente muito. Eu sei bem como é. Então, assim, quando tem pessoas que vão visitar a gente, mesmo que não seja da família, que vai compartilhar outras histórias, né? Dá uma injeção de ânimo na gente. Sim. Chega uma bênção dessa. Né? Nós tivemos até um caso que marcou bastante. Uma senhora tinha saído da UTI há 5 dias e ela não movimentava nada. E o médico pedia para movimentar os braços, né, as pernas. E a gente chegou para fazer a visita, perguntei se podia entrar. Aí a irmã dela falou, pode sim. Aí falou, olha, Dinda, quem veio visitar você é um cachorrinho. E aí eu falei para ela, você quer pegar ele? Aí ela olhou e falou, ele é lindo. Até arrepia de contar essa história, que aí ela pegou e falou assim, ele é muito lindo. Aí, nisso, ela mexeu os braços, as pernas, e a irmã dela ficou muito emocionada, e nisso chegou a nutricionista, eu falei, daqui a pouco retorno aqui para poder falar sim, um pouquinho com a senhora. E já estávamos indo embora, estava acabando o horário da visita, eu falei, filho, que eu chamei de filho, uhum. Filho, a gente precisa voltar no quarto daquela tia. Quando voltamos, estava a enfermeira chorando na porta, a irmã dela chorando na porta. Falei, meu Deus do céu. A gente já pensou. Meu Deus, olha só o que vocês fizeram com a minha irmã. Falei, Jesus. Falei, o que aconteceu? Ela falou assim, ela quis levantar, sentar na poltrona para esperar o cachorrinho, para poder tirar foto com ele. E aí ela sentou, mexeu, ficou com ele no colo, tirou foto, começou a falar. Então, assim, são algumas coisas que marcam bastante a gente, né? O quanto que um serzinho desse, assim, pode transformar vidas, né? E o Léo, a primeira vez que foi na CD, ele emocionou bastante, porque ele falou assim, eu fiz tratamento aqui e nunca me imaginei vindo trabalhar agora como voluntário. E que desde 92, né, quando eu amputei a perna, após a cirurgia e o tratamento de quimioterapia, a parte de reabilitação foi feita na ACD. Sim. Então, eu sempre fui atendido pelos médicos e os voluntários, que a gente chega lá, né, são centenas, abraçam, né, centenas gente, de voluntários. Né? Aí, o primeiro dia que eu fui, não como um paciente, né, para ser atendido como voluntário, mas para ser um voluntário foi emocionante. Eu tive, né, que chorar depois, porque lá mas foi muito emocionante, foi assim, e é muito gratificante, né, quando a gente faz esse trabalho. Às vezes as pessoas acham assim, pô, você faz um trabalho desse, você vai no hospital, esse trabalho voluntário, não, você ajuda muita gente. Eu falo, vocês não fazem ideia de como a gente é ajudado. Né? Ajuda vem pra gente, não é pras pessoas. É mútuo, né? É um combustível pra nós, pro nosso dia a dia também, né? Com certeza. Isso nos enche de uma satisfação, de ver o outro bem, de ajudar. E o uísque, eu falo, até brinco, né? Brinco não, e a realidade, quem não gosta de animais, assim, acho que não gosta de gente, né? Eu tenho duas cachorras, tenho uma pitbull, uma labradora, né? São grandes, mas assim, a minha labradora, uma vez eu acordei, minha esposa deve estar assistindo, lembra, Cláudia? Eu acordei, Léo. Claro, exatamente. Pois é, estamos aqui municiados de gente boa. E aí ela estava com o friso do carro na boca. Ela arrancou o friso, comendo o friso, assim, tal, coisa mais linda, né? Linda, né, Cacau? Você imagina, né? Aí eu olhei assim, aí eu falei assim, amor, vem aqui. Vamos fazer assim, ó. Conversa um pouquinho com ela. E ela com aquela carinha assim, ó.
Tipo, olha só que lindo que eu tô fazendo, vem me dar beijo aqui. É sensacional, é um amor gratuito. Né? É um amor verdadeiro que eles trazem. Não é igual nós, que seres humanos, que a gente quer algo em troca. Eles não, eles entregam. Só querem amar. Você briga com ele, dá 3 minutos, ele tá no seu pé de novo e tá tudo certo. E é assim que funciona, né? Eu costumo falar que você pode chegar sujo, limpo, com dinheiro, sem dinheiro, que ele vai te receber com o mesmo amor. Que nem você falou, acabou de brigar com ele, isso que às vezes a gente coloca ele de castigo até... Tem uma amiga nossa que ela é terapeuta, né? Terapeuta holística. E aí ela foi ontem, né, fazer reiki nele, a gente e tal. E aí ela falou assim, gente, ele é um ser humaninho. As pessoas passam de dia com isso que descobri que ele é cachorro, ele passa mal. E outra coisa também, a superação do Léo, né? Uma coisa assim que nem você falou, subir em árvore. Eu não consigo. Eu não consigo. Somos duas. E eu falo assim que o Léo é um exemplo, porque muitas pessoas, né, se a gente vê aí no caso dele, às vezes até eu costumo falar que as pessoas perguntam assim pra mim, ah, seu marido faz o quê? Eu falei, cantor. Ah, tá, mas ele trabalha? Aí já começa aí. Isso é normal. Então, trabalha, ele é cantor. E aí quando eu mostro, ué, mas ele não tem a perna? Mas ele é tão bonito. Aí eu falo assim, gente, quem diz que o deficiente tem que ser o pobre, coitadinho? Pois é. O aleijado, o pedidor de esmola. O pobre sim, né? Mas coitadinho. E aí eu falo que ele é um exemplo de superação, porque assim, ele não tem limites, né? Não impõe barreiras, nunca viu o Léo reclamar. Às vezes até eu esqueço e ele esquece que não tem perna, a gente faz isso, corre ali. Pinta a casa, faz uma coisa, faz outra, anda sem muleta. A gente já emprestou a muleta dele para as pessoas que não tinham. Mas aí não é superação, aí é doideira. Ah, tá. Não, porque... tá. Você toma remédio também, então, é isso. Mas quando perde o comprimido, aí... É, tá. Depois do acontecido, eu falei, gente, como assim? Que o esposo de uma amiga foi e quebrou a perna e era tipo no sábado à noite... Né, saindo do hospital, não tinha muleta no hospital. Falei, onde a gente vai comprar? Ele me ligou, Léo, onde? Eu falei, não, passa aqui em casa e pega a minha. Aí depois que foram embora, eu falei, 15 dias sem muleta agora. Então eu compro na segunda. Então, eu emprestei a minha muleta. É, mas e você, né? As composições, as músicas dele, eu falo que realmente é um dom de Deus. Né? São coisas assim que vêm, que a gente para e fala assim... Então saímos, são minutos, ele pega o papel ali e fala assim, como assim, como já tá pronta? Né? E músicas assim que pessoas já chegaram e falam assim, mudou a minha vida, né? Essa música mudou a minha vida, através da música, eu falo que hoje a gente pode estar falando um pouquinho desse trabalho do ISC, o nosso trabalho voluntário que a gente faz sem o ISC, muitas vezes a gente não comenta, as pessoas não sabem, né, olham assim, a gente faz... Por baixo dos panos, porque, como diz, né? Uma mão faz, a outra não precisa estar mostrando, né? E já pessoas que já saíram das drogas, né? Falou, Cacau, eu quero ser um moça que nem você, eu quero ser cantor que nem você. Léo, afina meu violão aqui. A gente saiu de clínica, as pessoas estão cantando a música dele. Ah, já sei como vocês se conheceram, então, né? Um chegou assim, Yasmin falou assim, nossa, você é um violão de tão lindo e afinado. Aí o outro chegou e falou assim, nossa, você é um avião, um Boeing. Né? Aí vocês ficaram, é isso? Vou pegar esse violão, fazer uma música e já pôr esse vídeo lá fora. Com um avião e o uísque. Agora, música com uma boa viagem, uísque. Uísque. Por que uísque? Então. Sensacional. Não, porque é o seguinte, ela falou pra mim, bebida alcoólica em casa de jeito nenhum. Eu cheguei com, falei, é uísque. Ela falou, esse uísque pode entrar. Não, brincadeira. Verdade, contar a verdade. Tipo, antes, assim, às vezes eu ia, eu sabia que ele gostava de tomar uísque. Aí sempre falava assim, ah, Léo, trouxe um uísquinho aqui pra você, do free shop e tal, não sei o quê. Alguns anos atrás. Aí quando a gente teve o gosto, Léo, todas as vezes que a gente se encontrar, né, eu levava um uísque de presente. Tá certo, é isso aí, sensacional. Bela história, hein, uísque? Esse é o uísque que faz bem. Com certeza, faz muito bem. Léo, desde quando? Você falou que a música você vive ela 24 horas por dia e desde a época que você morava em Minas, você fazia composições de música? Como que iniciou a música na sua vida? Eu morava na roça e
Às vezes eu conto, as pessoas falam, pô, mas você não é tão velho assim. Eu falo, não, não sou tão novo. Na nossa casa não tinha TV, era um rádio, três faixas, ondas médias, ondas curtas e ondas tropicais. Nada que a geração de hoje conhece, né? Era um... E a gente ouvia muito rádio até aqui de São Paulo, que a gente, que era AM, na época a gente ouvia, e morava na roça, curtia sertanejo, né? E eu sempre, desde pequeno, falava, não, eu vou ser cantor. Mesmo trabalhando na roça, era o meu sonho, era a música. Aí, quando eu fiz 15 anos, que foi que eu tive o câncer, eu já tinha planos, terminar a oitava série e tal, vou para São Paulo, continuo estudando e música. Uhum. Aí lá é o caminho. Aí aconteceu de eu ter que vir fazer o tratamento, terminei o tratamento e falei, bom, se eu já queria vir para São Paulo, não é hora de voltar para Minas, vou ficar aqui. E comecei, aí comecei a cantar aqui em São Paulo, em alguns festivais de música, né? Cantava com meu irmão e... Paralelamente, trabalhei de vidraceiro. Sem perna, não passaria, né? Eu até brinco que o salário não era muito bom, não. Mas o que eu ganhava de caixinha, porque a pessoa chegava e comprava o vidro, fazia a conta, né? Pensava, esse rapaz está fazendo o orçamento. Sim. Vai chegar o vidraceiro para cortar o vidro. Sim. Aí perguntavam para mim assim, meu vidraceiro demora muito, porque eu não posso atrasar muito. Falei, não, em 5 minutos está pronto. Aí eu começava a cortar os vidros, né? E não tinha... Eu não ia lá para os fundos da vidraçaria cortar, era o balcão e a pessoa... Já fazia ali na frente, né? A pessoa via eu cortando, né? Tinha a mesa de vidro assim, para cortar os vidros. A pessoa começava a olhar e falava, meu, você vai se machucar. E eu pulava para cá, com o pedaço de vidro para lá. Aí a pessoa falava, virava cliente, levava outras pessoas. E aí trabalhei também naquela época, olha só como eu sou jovenzinho, quando começou as lotações aqui em São Paulo. Sim. Aí eu saía de casa... 3 da manhã ia ser cobrador das peruas. Aí colocava 16 numa Kombi. Sensacional. O cara sem perna, pulando que nem um maluco. É tipo uma Brasília amarela indo daqui a Santos. Aí tinha, engraçado que nessa época tinha pessoas que perguntavam no final, daquele menino que vem pulando, tá, demora para chegar? O cara, nada, vai demorar uns 30, 40 minutos. Aí a gente vai esperar para ir com ele. Aí fiz muita amizade assim nessa época também. E aí depois não dava mais, porque eu comecei a fazer shows, né? Uhum. Cantava de quarta a domingo e trabalhava durante o dia em outras coisas. Então, tipo, eu chegava em casa 5 da manhã para estar 8 da manha na vidraçaria. Aí não tinha como, jeito, né? Eu falei, não, é música, é minha vida. Então, a partir daí, eu falei, não, vou dedicar 100% à música. E foi aí que... Sensacional! Que história essa hoje, hein? Que convidados maravilhosos! E aí, Yasmin, como estamos nos comentários? Estamos muito, muito bem. A Simone aqui está refletindo sobre isso. Aí! Não é a Simone do Instituto, gente. Foi o que eu disse. É a Simone Maldega. Do Instituto. Ela sabe de onde que é a Simone Maldega? Ela é lá da. Ela tem um projeto chamado Abayomi. Eles trabalham com pessoas em situação de rua e fazem um trabalho maravilhoso ali na região da Vila Carioca e do Ipiranga. Inclusive, pessoas podem ajudar o projeto Abayomi aí. Eles pegam doações de roupas, alimentos e distribuem para esse pessoal de situação de rua. Obrigado, viu, Simone? Tudo de bom para você aí. Nós trabalhamos junto a um projeto desse também com o Jean e a Luciana, né, que é do Sparta Hall, onde também eles têm uma ONG, né, que acolhe também moradores de rua, dependentes químicos. Nós também pegamos doações de alimentos, de roupas, calçados. E Simone, conta com a gente também. Simone, mas conta com a gente. Vamos sobrar, né? Unir, né? Unir forças. Nós fizemos também um projeto que é uma biblioteca... Comunitária. Né? Fiz arrecadações de livros, porque às vezes as pessoas nos hospitais ficam meses, dias e não tem o que fazer. E às vezes... Os livros são caros, a pessoa não tem aquele costume, aquele hábito de ler, né? Então, nós adotamos esse projeto tanto nessa ONG como em alguns hospitais. Estamos agora implantando no nosso condomínio também. A pessoa vai lá, deixa um livro, pega um livro, leva, lê. Se você tiver para doar, deixa outro livro lá. E essa... vai tendo esse hábito, né, de ler um pouquinho e passar um pouco de tempo, né, nessa pandemia, principalmente.
As pessoas estão gostando desse projeto. Tem muito mais bem do que coisa ruim por aí. É que, né, poxa, aqui estamos agora em 4 pessoas, a gente está falando com muitas pessoas aí no Brasil inteiro, que tenho certeza que do outro lado, com vários projetos bacanas, ajudando as pessoas, né? Isso é super interessante. E falar mesmo desses projetos, dos trabalhos, dar a voz para isso, né? Passa por maus bocados, mas eu costumo dizer assim, cada pedra que tem no caminho é para a gente pegar e construir a nossa escada. Sim. É, o bem sempre vence o mal. Não precisa preocupar. Quando a gente tem fé, inclusive tem uma música minha que fala, tem uma frase dela que diz, quem tem fé segue tranquilo. Então, quando a gente se une em prol de uma boa causa, não importa os percalços, os problemas que a gente vai enfrentar, mas a vitória é garantida, a vitória é certa. E é o que nós comentamos às vezes nas nossas lives, né? Sábado mesmo vamos ter outra live, ao meio-dia. Zoo Livre! Também quero saber o que é Zoo Livre! Falar em Zoo Livre, mandar um abraço aqui. O Giovanni Condé tá lá em BH, ligadinho, que mandou aqui pra gente. Ô, Giovanni, obrigado. Tony também com a Maralina, que é um grande maestro que produziu o meu mais recente trabalho, que é um trabalho de músicas religiosas, né? Sim. De minha autoria. O Jânio Santoni, junto com a Maralina e o Moreno Santoni, que produziram. O Jânio já produziu Chitão Chororó, Daniel. Aí, Maralina é irmã nada menos de, né? Que... Acho que... Antônio Marcos. Como vai você? Eita, nós! Que beleza! Põe as mãos lá! Que beleza! Falar um pouquinho nas nossas lives, que às vezes você fala assim, eu não tenho condições de ajudar... Poxa, eu não tenho como ir lá levar para essa ONG. A gente fala assim, às vezes o seu vizinho está precisando. Sim. Você olha para o seu vizinho ali, ele às vezes tem vergonha de pedir, mas você percebe, né? Para a pessoa, você não pode ajudar com dinheiro, com alimentação, com alguma coisa, mas com uma oração. Se fazendo uma oração por aquela pessoa, você já está ajudando bastante. Com certeza, com certeza. Assim, as pessoas às vezes perguntam assim, mas esse trabalho que você faz com isso, quanto vocês ganham? A gente fala assim... O amor das pessoas, o bem-estar, né? Nossa, mas vocês gastam gasolina? Não, a gente não gasta, a gente ganha. Uhum. Eu brinco com o Léo, porque o nosso trabalho é bem complicado, né? Porque eu vou pro lado, ele quando tá com show, aquela correria. E nós tínhamos folgas mais de segunda e terça-feira. E os trabalhos voluntários são de terça e segunda. E nós abrimos mão de fazer viagens, passeios, para poder fazer um pouquinho desse trabalho, né? A gente falou que já que Deus deu esse anjo de 4 patas pra gente, vamos fazer. Sensacional, sensacional. É muito, muito bacana, é muito gratificante a gente fazer esse trabalho. E o mundo hoje ele é muito materialista, né? Quando você fala que o que você ganha é amor, que é intangível para as pessoas não pegarem, né? Não terem na mão, mas o sentimento e aquilo que tem dentro do nosso coração, isso é impagável, né? E quando a gente percebe a outra pessoa também ali, você entregando isso e ela recebendo, é fantástico. O Chico Xavier falava, né? Quem não vive para servir, não serve para viver. Né? Então, quando a gente aprende... Que é tão bom, que é tão gratificante, e quando a gente faz por alguém, eu tenho até uma frase que eu levo sempre para a minha vida, que é quem me cuida nunca dorme. Né? Que Deus está vendo o que a gente faz. Então, a gente planta, a gente vai colher, com certeza. Sim. Então, às vezes, a gente... Que as contas não esperam. Vai chegando o final do mês, às vezes a gente passa assim, caramba, está chegando a conta. Daí, chega o dia de pagar a conta, caramba, deu tudo certo, pagamos um pouquinho. É coisa de Deus, né? Sim. Quando Deus está à frente, a gente pode... Com certeza. Vamos de música? Cantar uma música? Cantar uma música aí pra galera? Vamos ouvir a música aí. Enquanto isso, vão mandando mais recados aí pra logo a Yasmin falar pra gente como está. Cantar uma música então que foi, né, tá nesse trabalho produzida pelo Jânio Santoni, de minha autoria, Deus é Demais. Deus é bom, Deus é mais. Escuta, meu amigo, você pode acreditar, Deus é bom demais. Deus é bom, Deus é mais. Escuta, meu amigo, você pode acreditar, Deus é bom demais. Ele fez a vida e de presente nos deu, depois mandou seu filho pra salvar você e eu. E toda a beleza desse mundo ele fez pra nós. Se precisa de um amigo, busque dentro de você. Jesus Cristo é vitória, te criou só pra vencer. Ele te liberta dos pecados, Deus é bom demais. Deus é bom, Deus é bom,
Deus é mais. Escuta, meu amigo, você pode acreditar, Deus é bom demais. Deus é bom, Deus é mais. Escuta, meu amigo, você pode acreditar, Deus é bom demais. Ele fez a vida e de presente nos deu, depois mandou seu filho pra salvar você e eu. E toda a beleza desse mundo ele fez pra nós. Se precisa de um amigo, busque dentro de você. Jesus Cristo é vitória, te criou só pra vencer. Ele te liberta dos pecados, Deus é bom demais. Deus é bom, Deus é bom, Deus é mais. Escuta, meu amigo, você pode acreditar, Deus é bom demais. Deus é bom, Deus é mais. Escuta, meu amigo, você pode acreditar, Deus é bom demais. Deus é bom demais, bom demais. Sensacional! Zulu Livre! Rapaz, o que, que é esse Zulu Livre? Me conta! Zulu Livre é assim, mineiro, né? E eu, como bom mineiro, não posso fugir das origens, né? Mineiro, você sabe, mineiro come letras, né? Ah, sim. É, fala um litro de leite, um quilo de carne, né? Você não sabe Dom Covino em pouco vô, né? Eu tava, né? E Zulu Livre, na verdade, é Deus me livre. Sensacional! Só que pra gente, Deus me livre, né? Deus me livre de coisa ruim. Sim, sim, sim. Mas eu tô falando, Deus me livre. É. Só que aí a gente come um monte de letra e vamos falar, Zulu Livre. Aí, e eu comecei, né, brincando, apesar de 28 anos morando fora de Brás Pires, que é a minha cidade natal, lá em Minas Gerais, né? Às vezes eu encontro com os amigos e falo, pô, mas você não mudou o jeito de falar. Falo, o homem sem as suas origens é igual uma árvore sem raiz, né? Morre, não tem. Perfeito. E aí falo, e o pessoal, assim que não conhece, né, causa essa estranheza. Digo, caramba, mas sem saber o que, já tá falando Zulu Livre. Aí virou meu bordão. Aí tem gente que às vezes manda, ô, Zulu Livre, ô, vou assistir a sua live, manda uma música pra mim, Zulu Livre. Eu fui fazer um evento o ano passado, no dia do idoso. Aí, quando eu cheguei lá no asilo, os velhinhos com placas escritos, o livre, fizeram uma faixa para mim, escrito... Olha, saúde, que bacana! Meu, para muito... Fizeram todos juntos, o livre! A recepção foi... E você faz esses eventos, então, em instituições, né? Tanto instituições de longa permanência, casa de repouso... Sim. Como na própria CD, outras instituições, você leva o seu show para lá, é isso? Sim, leva o show. Quando a gente está fazendo a visita também em hospitais, né, no leito do hospital, às vezes estou com um uísque e depende muito da conversa, do que acontece ali. Eu canto, às vezes, sem violão mesmo, no leito da pessoa ali, a gente está ali papiando. Ah, eu gosto de tal música, você canta? A conversa vai rolando, ah, eu gosto de tal música, eu lembro, e a gente canta ali também. E marcando com antecedência, olha, vamos fazer um evento para casa de repouso tal, ou para creche, a gente faz sempre, porque é orfanato. Orfanato. Fizemos uma campanha que ele foi de Coelhinho da Páscoa. O uísque de Coelhinho da Páscoa? Sim. Sim. Segue, gente, ele no Instagram, uísque cão de terapia. Tá? Olha aí, @ uísque cão de terapia, Instagram. Show de bola. Vocês vão ver lá o trabalhinho dele, bem legal. E a sua live é todos os sábados ao meio-dia, né, Léo? Meio-dia. A gente, quando começou essa loucura da pandemia, e assim, eu não fico um dia sem cantar. Em casa, na rua, onde eu tiver música, como eu disse, 24 horas por dia. Quando veio essa loucura, eu falei, caramba, tem que cantar. Aí começou os lances da live e tal. Aí a gente fez, a primeira que a gente fez, pensamos, daqui uns 20 dias a gente faz outra, né? Sim. Aí o pessoal começou a pedir. Não, faz de novo, faz um sábado, aquele horário é muito bom, porque a gente está em casa e é um horário que geralmente as pessoas não estão fazendo, às vezes faz durante a semana, faz à noite, no sábado mesmo faz à noite, e é um horário que a gente não tem, assim, às vezes está arrumando a casa, não sei o que e tal. Supermães estão adorando. Aí a gente... É um horário fantástico, né? A gente começou... E o meu público, assim, eu costumo brincar que a minha família, né, o Léo Araújo, eu tenho desde criancinha as senhoras de 100 anos. Senhores de 100 anos. E, então é uma coisa que eu
preocupo muito com as minhas músicas, com o meu jeito de... Você fala com todo mundo, né? Porque eu falo muito para a família. Sim. Né? Então, às vezes, o senhor vai e trabalha de segunda a sexta, aí ele tem o sábado para ficar em casa. Meu, ele gosta de uma música sertaneja. Se está passando ali, que consegue interagir, eu senti muito isso. Ele deixa de sair, porque tem, né, lógico, essa pandemia maluca, mas aí ele pode curtir com a família. Com a esposa, com o filho, né, com o neto. Então acontece, tem acontecido muito disso. A gente falou, não, então todo sábado, meio-dia, vamos fazer. Todo sábado, meio-dia, no Facebook, Léo Araújo, né? Isso, Léo Araújo Oficial, na página do Facebook, e no Instagram também, Oficial Léo Araújo, né? Isso, e na página do YouTube. Léo Araújo Oficial. É isso aí. Eu na internet, eu sou... Rapaz, eu vi uns vídeos seus lá no seu canal. Sensacional, né? Esse mineiro, o bicho dá trabalho, viu? Acho que... Você não viu nada. Como meu pai, Deus sabe os que marcam. É, a gente... Ah, eu falo assim, meu... Já que Deus me deixou aqui e... Eu estava com 15 anos, aí nasci de novo, que foi quando eu tive câncer. Falei, meu, Deus tem um propósito na minha vida muito grande. Fora a doença do câncer que eu tive, e o carro eu nunca bati, mas já capotaram comigo 4 vezes. Rapaz do céu! É sério, Yasmin, não olha assim. São 5 vidas já, então. Já. Porque foram 4, né? Com a questão da doença. Sim. Ah, não, só tem uma, porque ele casou comigo. Ah! Não, mas... Olha, foi a Cacau que disse isso. Não, mas, tá? Assim, vocês. Gato tem 7 vidas. Certo. Né? E eu não, eu tenho mais que 7. Tem mais que 7, né? Tem mais. Sensacional. Mais recados aí, Yasmin? Olha, tem um convite, na realidade, a Sandra, nossa seguidora fiel, falou assim: quando acabar essa pandemia, será que vocês podem ir na casa dela junto com o uísque e tocar uma música? Com certeza. A Sandra, nossa convidada, tivemos uma entrevista com ela, né, Dani? Sim, sim. Sensacional. Conta mais um pouquinho da Sandra. A Sandra é minha irmã e ela tem tetraplegia. Ela fez uma cirurgia na cervical e acabou lesionando a medula e ficou tetraplégica. Tem 6 anos. E aí já vive, eu falo nesse, né, distanciamento social e dessa pandemia, que as pessoas acham que é uma dificuldade gigantesca de ficar dentro de casa, tem muitas pessoas que já estão por uma vida, né? Por uma vida. E ela é uma delas, ela faz tratamento lá na ACD também. E quando eu mandei, ela falou: nossa, que legal! Eu mandei da sua live e tudo e tal. Não. Ela falou: nossa, que legal, que bacana. Então, minha irmã, tá aí, ó. Tá, Léo Araújo. Agora nós vamos fazer um churrasco aí na sua casa. Aí, ó. Bora. Fica mais fácil essa união aí. Não come carne, mas damasco e tomate. Aproveitando, falando da CD, a gente tá com a nossa amiga aqui, a Sessão. Sessão tá aí também, tá lá em Sessão. Bacana. Toda a sua família lá, Agnes, Obá, Minas Gerais. Minas Gerais está toda em peso aqui. Opa! Amo Minas Gerais. Ana, né, o Lenilson está aqui de Cotia também com a gente. A Milena, super mãe especiais. Milena, um beijo grande. Beijo, Eduardo Guilen também está aqui. Eduardo Guilen Rubio. A Adilene, né, está lá em Saltinho. Tá todo mundo aqui com a gente. Aqui, todo mundo acompanhando. Eu trabalhei em Minas, cheguei a trabalhar em BH e em Betim, por algum período, né? Eu fazia um trabalho de palestra de medicinas preventivas e aí eu fiquei um tempo lá. Amo Minas Gerais. Carnaval, na época de solteiro, eu só ia para Minas. Campo do Meio, Alfenas, aquele sul de Minas ali. Rapaz, trio elétrico Minas, comia Minas solto. É Minas, é... Conta, Léo. Não. Porque se deixar aqui vai. Eu saí de Minas, que se eu estivesse morando em Minas ainda, eu não estaria casado. Né? Tem que sentar. Tem que... O Silvio, Eliana. Estão todos aí. Felipe, a Cláudia. Beijo pra vocês. Tudo. A galera toda. Gente, aqui, o pessoal de Fortaleza, Ceará. Então, olha que legal. Gente. Pessoal da Gol também, aqui, o Cristiano também. De 4 patas lá em casa. Bacana, sensacional. Gente, obrigada, viu, gente? Muito, muito obrigado pelo carinho mesmo. Mais uma música pra nós, Léo? Mais uma. Essa música tem poucos dias que, na verdade, eu fiz ela no, na madrugada da Páscoa. Ainda não gravei.
Mas eu falo assim, não sou eu quem faz as músicas. Deus me usa para escrever. Assim, essa fiz de madrugada. Certo. E o nome dela é Nasce Pra Deus. Vamos lá. Léo Araújo. E quem antes jurava não haver tempo pra nada, hoje tem tempo pra tudo. Mas não pode fazer nada, uma praga poderosa parou o mundo. Mas se confiares em Jesus, tenha certeza, ele não morreu em vão. No fim de tudo, ele é nossa luz. Ele é o nosso rei ressuscitado. Morre pro mundo, nasce pra Deus. Os planos dele são bem melhores que os seus. Só ele salva, só ele é luz. Ele é meu Deus, ele é Jesus. E quem antes jurava não haver tempo pra nada, hoje tem tempo pra tudo. Mas não pode fazer nada, uma praga poderosa parou o mundo. Mas se confiares em Jesus, tenha certeza, ele não morreu em vão. No fim de tudo, ele é nossa luz. Ele é o nosso rei ressuscitado. Morre pro mundo, nasce pra Deus. Os planos dele são bem melhores que os seus. Só ele salva, só ele é luz. Ele é meu Deus, ele é Jesus. Ui. Rapaz, arrepiado aqui, emocionado, porque você não está cantando, você está passando uma mensagem para todos nós, né? De verdade, é lindo, não só a questão da sua voz. Eu sou segunda voz, percebe? Tipo Marrone. Sou guardando, sou. Com o microfone desligado. Ô, Yasmin! Tá vendo como é que era? É amiga sensacional, parceira de trabalho aqui. Sempre, isso é bom, falar a verdade, né? Por isso que é amigo, fala. Mas, brincadeiras à parte, sua voz. Muito linda, mas obrigado. A mensagem que você passa cantando, de fato, toca na gente. Obrigado. E obrigado mesmo por você compartilhar isso conosco aqui. É sensacional. Verdade, viu? Eu que agradeço a oportunidade, porque eu sei, assim, Deus tem um propósito na vida de cada um, né? E uma proposta que eu acho que é na vida de todos nós é a gente levar algo de bom. Eu não me permito não ser melhor que antes, que ontem. Uhum. Que antes, né? Que ontem. Eu sempre falo assim, eu acordo, lógico, cheio de falhas, mas a minha busca é para sempre ser melhor. E eu até falo para Cacau sempre, eu não gosto muito de me ouvir. As músicas que eu tenho gravado, CD, me assisti, eu não gosto muito. Mas muitas pessoas falam, pô, eu ouvi aquela música, tem algumas desse projeto de músicas religiosas, vamos dizer assim, porque... engloba qualquer tipo de crença, de religião. Deus é apenas um. Sim. Né? Então, tem pessoas... Nossa, aquela música que você gravou, que você fez tal, virou minha oração de todos os dias. Então, eu me sinto assim com uma responsabilidade muito grande, mas feliz demais e honrado por Deus me permitir levar a... Mesmo quando eu estou cantando música sertaneja, né, que se diz a música secular... As minhas composições eu procuro sempre falar de família, falar de amigos, passar uma mensagem sempre. Para mim é o essencial da minha vida, é isso, levar algo de bom. E pode acreditar que a mensagem está sendo passada, foi passada nessas músicas e teremos mais ainda daqui a pouco, hein, gente? Comentários aí, Yasmin? Bom, temos alguns. Na realidade, o William, ele está pedindo para falar que ele está no programa.
William Menezes? Grande William, meu grande mentor. Sensacional, obrigado aí por estar conosco sempre. É Cacau Menezes, William. Foi o que eu disse, William. A Cacau aqui, sua grande prima. Lembra dela? Oh, mora perto, viu? Mora ali na região da Zona Leste. Oh, não sei não, seu papai, hein? Vamos lá. Ou meu sogro. Ouça. Um grande abraço pro Fernando Pavone, né? Não. Falando nisso, o Edson tá aqui. O Pavone, ele é autista e é cantor. E é cantor. Meu é Deus. Uma benção, uma benção. A gente ama muito. Né? A gente se conheceu tá num programa de TV. Aqui. Parabéns. Virou família, virou irmão, assim. Então, Edson, Pavone é uma benção, uma benção. Eu vi que vocês participam, né, de vários programas de TV, vocês participam desses programas, vocês fazem shows. Como que é o dia a dia da carreira de vocês? É, eu, com essa pandemia, só tenho feito live, mas eu faço live, na verdade, não é só sábado, é todos os dias. Todo dia. Foi o que eu disse, não é só sábado, todos os dias. Sábado, meio-dia. Deu na telha, o Léo tá lá cantando. No sábado, meio-dia, vai pelo Face, né? Certo. No Facebook, o Instagram e o canal do YouTube. Os outros dias, live louça, live o carro, live roupa. É live transir. Não, mas falando sério. Essa foi ótima. Isso é sério. Mas falando, né, respondendo a sua pergunta de uma maneira mais séria... A minha vida é música, né? Eu trabalho com música. Então, a gente, quando tem a oportunidade de mostrar o nosso trabalho, seja em rádio, TV, porque a mídia é complicado, né? Pra gente que, apesar de bastante tempo na estrada, eu me sinto engatinhando ainda, né? E é difícil concorrer com quem chega e despeja um caminhão de dinheiro por aí afora, sim, né? Sim. Mas a gente, eu costumo dizer que o meu empresário é o melhor do mundo, que é Deus, né? Então, melhor que ele não tem. E a gente, sempre que tem oportunidade, a gente faz os programas que nos permitem levar o nosso trabalho e shows sempre. Antes da pandemia, toda semana tinha, tanto barzinhos aqui em São Paulo, shows fora de São Paulo também. Ô, Léo, uma curiosidade. A gente falou um pouco da sua história, principalmente quando você veio de Minas para cá, que teve a questão do câncer, que você amputou a perna. E você, o sonho desde criança é a música para você? Música. Tá. Quando você recebeu a notícia que você estava com câncer e ia ter que amputar a sua perna, o que você sentiu naquele momento? Olha, eu vou te falar exatamente como eu falei para o médico. Que geralmente vem a psicóloga para preparar, né? Prepara a família, amigos e o paciente, no caso, eu seria o último a saber. Eu em Minas ainda, ele falou, olha, você vai ter que fazer alguns exames, que a gente não faz em Minas, Rio de Janeiro ou São Paulo. Eu escolhi São Paulo, que já tinha parentes que moravam aqui em São Paulo e tal. Aí, na véspera, eu vim para São Paulo numa quarta-feira. Na terça-feira, eu estava internado em Juiz de Fora. Aí, meu pai foi em Brás Pires, na nossa cidade, pegar a mochilinha de roupa dele que teria para a gente sair de lá 2 da manhã. Quando foi umas 11 da noite, aí chegou um dos médicos e falou, e aí, tudo bem? Não falou Léo, né? Porque meu nome mesmo não é Léo. Uma coisa que ninguém sabe. É, depois conta, depois. Minha sobrinha chegou no carro e falou: meu avô, posso contar um segredo? O nome do tio Léo não é Léo. É, mas depois a gente volta. Até o final. Ó, no sábado. Até o final vocês ficaram dependendo e no sábado também. Aí eu falei: tudo bem. Já que você vai para São Paulo escolher, você vai realmente fazer vários exames, biópsia, tomografia, uma infinidade de exames, porém você vai amputar a sua perna. Pelo que eu conheço, você vai ter que amputar a sua perna. Porém, vão falar para você isso só na hora que tiver no último minuto. E saiu do quarto. Eu sozinho no quarto, molecão de 15 anos, olhei para o teto e falei, caramba, como assim, né? E dali veio o choro, lógico, mas do mesmo jeito que veio o choro, eu senti que Deus secou a minha lágrima e falou, meu filho, vai embora, a perna faz parte do corpo, não da vida. Uhum. E parei, chorei, como eu tô agora. Aí o médico voltou uns 10 minutos depois, e aí, tudo bem? Fez tudo, ele falou, tem certeza? Você sabe que eu... Tem certeza que eu te falei? Eu falei, olha, doutor, eu sei como é viver com as duas pernas, com uma só depois se amputar. Ele olhou assim, falou, você é maluco, agora eu entendi o porquê que eu tinha que te falar. Eu falei, mas não é, doutor, nesses minutinhos que eu fiquei aqui sozinho, eu pensei
Mas Deus me disse que a perna faz parte do corpo, não da vida. Vamos embora, tem que amputar? Vamos amputar. Vamos fazer o que tiver de ser feito. E nunca tive nenhum dia, nenhum minuto de revolta, de tristeza, não. Amputei quimioterapia, uma fase complicada, que a quimioterapia é uma avalanche que vem. Sim. Há 28 anos atrás, então, era pior ainda. Mas, graças a Deus, enfrentei e estou aqui. E no hospital, quando a quimioterapia dá uma derrubada na gente, né? Quando dava que ela melhorava, eu cantava na cama do hospital. Cantava. Na época, a internet não era internet, né? Era aquelas revistinhas cifradas, não sei se você conheceu, que com a gente comprava na banca de jornal, que vinha as músicas, né? Sim. Sucesso, a cifra aí. Cifras. É. Meu irmão comprava e levava cifrada para o hospital e eu... Aí cantava. É, nós já entramos agora. Eu não sei nem o que é isso. Depois ele vai falar do bip, né? O bip que ele usava aqui depois, né? Se comunicar 20 anos atrás, mas não. É, você mandava. Você imagina o Léo mandando a mensagem pra Cacau. Ele liga lá nos caras. A Yasmin não vai saber o que é isso. Existia um bip, Yasmin. Era desse tamanho, mais ou menos. Todo mundo fazia, todos eram o mesmo toque. É. E aí ficava aqui, ó, todo mundo com o cinto. É, exatamente. Conta aí, Cacau. E aí você falava a mensagem que você queria pra pessoa. A pessoa digitava lá. E aí ela tipo a mensagem de WhatsApp, mas aí, era no pra você ligar o carro. Você tinha que ir lá, clicar e mandar ou ligar pra central. Então, se você quiser xingar alguém, não dá. Conta aí, vocês. Quem tem abaixo de 30, 25 anos, acho que não chegou a saber o que é o bip. Conta aí, qual tipo de mensagem vocês mandaram no bip? Escreve no comentário aí, pra saber que não pode. Quem teve bip? Ai, ai. Verdade. É, aí depois vem, nossa, vem aquele Motorola, uma antena. Eu tenho lá em casa que ela é mais ou menos desse tamanho aqui, assim. É, né? Engraçado o valor do telefone, né? Sim, era um carro. Não tinha jeito, não. Tinha que ser parcelado, era um bem carro. Parcelado. É, exato. Eu tenho uma pergunta aqui pro Léo sobre quais são as suas referências, artisticamente falando, musicais. Olha, eu falei antes que eu sou meio maluco. Realmente, eu sou maluco. Eu ouço de Tião Carreiro a Led Zeppelin. Eu amo música. Eu acho que música tem dois tipos de música, na verdade. A boa e a ruim. Eu me recuso a ouvir música ruim. Mas, assim, pelo fato de compor, uma das coisas que eu acho que me ajuda muito é ouvir de tudo. Mesmo música internacional, que eu não sei nada do que o cara está falando, mas a melodia, cada compositor tem o seu jeito. Então, ouvindo bastante coisa diversificada, isso ajuda muito na hora de compor. Mas meus, assim, ídolos que eu... Na música sertaneja, que eu trabalho com música sertaneja, né? Eu amo Chitãozinho e Chororó. Eita, nós! Evidências, né? Evidências. Rapaz, tem muitas aí. Boate Azul, Fio de Cabelo. Pago Dobrado, Obras de um Poeta. Sensacional. Vamos fazer um pedacinho de obra. Opa, fique à vontade. Vamos lá. Os passarinhos enfeitam os jardins e as florestas, são iguais às melodias, vivem na alma dos poetas. Qualquer tipo de canção, sertanejo popular, eita coisa boa! A Milena tá falando aqui que ela já mandou muito. Me ligam, gente, eu te amo. Ok! Milena, isso aí, hein? Seu Domingos Frasson tá aqui com a gente também. Essa bênção. Seu Domingos, tem uma história com ele e uma história recente. A gente não se conhece pessoalmente. Certo. Como a gente falou sobre esses programas que a gente participa, né? Há um mês e pouco atrás, eu participei do programa do Padre Marcos, da Rede Vida. Sim. Né? Aí eu estava no programa, e o programa na quinta-feira, aí reprisando no domingo. Acabou que eu acho que uma semana depois, duas,
Aí reprisaram novamente. É, ligaram e falaram, a gente pode reprisar o programa e tal. Aí no dia da reprise, na quinta-feira, participei do programa, tudo tranquilo. Quando eu cheguei em casa, aí recebemos uma mensagem, né, do Paraná, da cidade de Gambé, se eu não me engano. Era o senhor Domingos. Aí ele disse, olha, eu estava assistindo o programa do Padre Marcos e hoje eu não estava conseguindo andar direito, com as minhas pernas inchadas, e o médico pediu um exame. Mas na hora que eu vi você cantando, eu pedi para... É uma música que eu fiz em homenagem à Nossa Senhora, que o Rick participa comigo, né, na gravação. E ele falou, quando eu estava ouvindo, vendo você na TV e ouvindo a música, eu pedi por intercessão, pedi para Deus me curar. E eu senti algo estranho, um calor, tirei o cobertor, mas o médico pediu um exame, mas o exame vai ser feito só no dia 3 de julho, tal, que conseguiu marcar, tal. E a gente não se conhecia, né? Aí no dia seguinte, e mandou uma foto das pernas super inchadas. Sim. No dia seguinte, à tarde, ele mandou uma foto novamente e falou, Léo, eu não sei o que aconteceu, mas eu não sinto nem dor e as pernas desincharam. Fantástico. Aí, ok, passou, falou, olha, Deus é Pai, Deus é Deus e Ele pode tudo. Uhum. Né? E aí falei, tome posse da cura que Deus já curou, Senhor. Aí ok, passou, fez o exame, ele saiu no dia do exame, que pegou o resultado, ele foi e mandou a foto o resultado do exame. Aí não estava sentindo mais nada, perna desinchada. Aí falou, foi para procissão, foi para não sei onde e tal, tá andando, não tá sentindo dor. E assim, nesse. Às vezes a pessoa fala, pô, o Léo tá achando, pode pensar assim, mas não, eu me sinto como um canal de bênção, né? Eu tava cantando uma música que quem curou o seu Domingos foi a fé que ele teve, sim, né? E pediu para Deus, através, ele me viu ali cantando aquela música, tocou no coração, ele já tinha fé e. Lógico que a gente, quando está com algum problema, a gente pode ficar naquela, oh, meu Deus, como, por quê, né? A época dos porquês, né? Sim. Mas aí a fé reacendeu e ele, ao invés de porquê, me tira dessa, me cura. E graças a Deus. E agora ele é mais um mensageiro, né? Mais um mensageiro. Mais um mensageiro. O quadro que nós ganhamos, né? Que fala, se tiver 1% de chance, tenha 99% de fé. Né? E a gente está com tanta fé, que a gente está tão longe. Aqui nós estamos em Lelystad, Holanda. Carmen está em Holanda. O okay, quê? Olha só, hein? Ultrapassando fronteiras. Né? Desidério está aqui com a gente também, o Jaime Maximiliano. Jaime. O pessoal de Osasco aqui, a Raquel. Muito legal. Pessoal aqui de também Cotia. Eu vi a que Nilce está lá em Viçosa, Minas Gerais. Lá em Viçosa. Também a Ana Agnes, o sobrenome não vou falar, não. Tá, é esse aí. Campo Limpo, Palestra. O Jorge e a Ana são dois amigos da gente. É uma bênção. E eles vieram para o Brasil na época da guerra. São da Hungria, né? Da Hungria, moravam na Alemanha e vieram para o Brasil na época da guerra. E são dois anjos, assim, que a gente ama muito. Olha só que bacana. Só que o sobrenome é daqueles que tem... É o Atsakadev Fatshadev Try. Muito bem, Ana. Ana Siklifizikot Suvaskis. Muito obrigado pela presença e audiência aí. Everaldo, grande abraço. O Marcones, né? Lá de Cotia. Muita gente nos acompanhando. Um beijo para todos vocês aí. Vindo aqui, seu diário, lá em Ceará. Lá no Ceará também. É uma música. Onde que é aquele lugar bonito lá que a gente tem que visitar? O nosso amigo que está morando lá agora. No Ceará? Lá em. Onde você parar no Ceará, tá tudo certo. Aí, tá vendo? É isso aí. E... Eu ia fazer um pedido especial para você também. Eu vi no seu canal e você até comentou agora de uma canção que você fez junto com o Rick, né? Sim. Eu gostaria que você compartilhasse essa canção conosco aqui, ou o pedido também. Como eu falei, essa né? Falar o sobrenome da Ana. Ah, vamos lá, Ana. Aninha, Clarice Berg. Prestem atenção na fluência do meu húngares. Ana Agnes Schutzeis. Ah. Ana Agnes Schutzeis. Muito obrigado, né? Essa, hein? Agora vamos pro inglês de mineiro? Vai. Don't you vai?
Eu não sei nem Dom Covino em Poncovô. Don't you mora? Cearense, né? Papo Toledo, não tem boca. Aqui, o papo hoje é poliglota. Que nossa senhora, hein? Falando Yasmin, a mim, que é o amor dele. É, por isso que quando falou Yasmin... Yasmin é uma menininha que tem lá em Saltinho. Saltinho é interior de São Paulo, Campinho. Aí falou Yasmin, ele já fica assim, ó. Mimi. Amor, Dona Maria, todo mundo aí, ó. Beijo a todos. Vamos fazer umas rapaduras lá no tacho. Que delícia. Então vamos lá, Dia de Esperança. Eu fiz essa música dia 12 de outubro. E tive a honra do Rick gravar comigo essa... O céu está ficando escuro, é a chuva preparando pra molhar a terra. Olhando aqui no calendário, vejo é 12 de outubro, é o dia dela. Dia de Nossa Senhora, dia Aparecida, dia da criança. Dia de cumprir promessa, é dia de festa, dia de esperança. Sua imagem foi um pescador que encontrou no rio. Tenho certeza, sou abençoado porque sou seu filho. Te agradeço por me proteger com o teu santo manto. De coração eu fiz essa canção só pra te dar meu canto. O céu está ficando escuro, é a chuva preparando pra molhar a terra. Olhando aqui no calendário, vejo 12 de outubro, é o dia dela. Dia de Nossa Senhora, dia Aparecida, dia da criança. Dia de cumprir promessa, é dia de festa, dia de esperança. Sua imagem foi um pescador que encontrou no rio. Tenho certeza, sou abençoado porque sou seu filho. Te agradeço por me proteger com teu santo manto. De coração eu fiz essa canção só pra te dar meu canto. De coração eu fiz essa canção só pra te dar meu canto. O céu está ficando escuro. Sim. Obrigado. Ai, que coisa linda. Um pouco de música, o quanto a música, né, ela transforma vidas. É, tiveram pessoas assim mesmo no meu trabalho, né, que eu trabalho na aviação, e eu falo que assim, tem pessoas, né, 10% das pessoas, 90% das pessoas têm medo de voar, as outras 10% mentem, né? E aí já teve caso assim, de eu pegar passageiras com medo, lá com o tercinho, rezando, com medo de, minha filha, eu tenho medo e tal. Olha, eu vou fazer um negocinho pro senhor, vou trazer um CD do meu marido, que ele canta a música de Nossa Senhora, que é linda. É verdade, por exemplo, senhora, aí começa a conversar, ali o medo passa. Alivia. Tem até uma senhora que virou muito nossa amiga, né, morar de Goiânia. Dona Lourdes. Que na verdade foi assim, a história, tava num ônibus indo pra Guarulhos. E essa senhora pegou e perguntou pro motorista, onde que é o desembarque internacional? Né? E umas meninas começaram, umas adolescentes começaram a rir dela, falou assim, nossa, desde quando agora Paraguai é internacional? E aí ela pegou e falou assim, olha, eu não vou pro Paraguai, né? Ela falou assim, eu vou pra Europa e tal. E essas meninas começaram a tirar meio que sarro dessa senhora. E eu de uniforme e tudo, fui pra cima dela e falei assim, primeiro, vocês tinham que respeitar ela como a senhora de idade. Sim. Segundo, ela não perguntou pra vocês. Que era tão fácil já, né? Já tinha... É a Ariane. Eu falei, segundo, que ela não perguntou pra vocês, né? E terceiro, mesmo que ela fosse Paraguai, é uma viagem internacional. Sim, né? Claro. O Paraguai já não é mais Brasil, se vocês não sabem, né? Olha lá no mapinha que já não é mais Brasil. E aí essa senhora desceu, ela falou, obrigada por ser dividido e tal. Aí nisso a gente começou a conversar, eu tava indo pro meu voo, ela tava indo pra área internacional fazer o voo dela, que ela ia pra Espanha, mais 10 países fazer um tour. E nisso eu peguei e falei pra ela, olha, pega o CD do meu marido, leva pra senhora, ouvi a música de Nossa Senhora, vi que a senhora é católica e tal, não sei o quê. Eu falei, atrás tem o telefone dele.
2 meses depois, sua mulher entrou em contato com a gente. Olha, e hoje que legal. É super amiga nossa. Ela não conhece o Léo pessoalmente. Pessoalmente, ela é amiga por enquanto. Não, que conhecer. Ela fala, chega. A vida dela liga pra gente todo dia, manda mensagem. Amo vocês. Vocês, assim, transformaram a minha vida. E sensacional. Tá. Muitas histórias, né? Dona Lourdes, um beijo no coração pra senhora. Olha, nós ficaríamos aqui um tempo gigantesco, olha como a hora passa rapidinho, um papo muito gostoso, uísque, super tranquilo aqui, tá fácil a vida do uísque aqui, né? Quero agradecer de coração imensamente novamente por vocês terem vindo aqui, ter compartilhado a história de vocês conosco. Antes de a gente finalizar, vou pedir pro Fábio soltar, nós temos o quadro Dica da Semana. Já sangrou o nariz de vocês alguma vez? Já. Já? E o que vocês fizeram? Solta aí, Fábio, por gentileza. Fala galera, tudo bem com vocês? Muitos sabem que as doenças que mais acometem nós paulistanos e todos nós brasileiros são as doenças respiratórias. E dessas doenças podem acarretar sangramento nasal. E aí, o que você está fazendo hoje? Você levanta a cabeça, você abaixa a cabeça ou olha para o horizonte? Vamos pensar comigo. Se nós levantarmos a cabeça, o sangue volta pelas vias aéreas, ficando na nossa garganta, e crianças abaixo de 5 anos pode ocasionar até uma embolia pulmonar. Não é interessante fazer esse procedimento. Se abaixarmos a cabeça, a tendência natural é que saia mais sangue. Então, o que nós temos que fazer? Sempre olhar para o horizonte, seu dedo indicador e dedo polegar, flexiona as duas narinas, de 3 a 5 minutos, para de sangrar o seu nariz. Gostou dessa ideia? Então curta o nosso canal no YouTube, Instituto Anjos Vivos, comente esse vídeo, compartilhe ele com seus amigos e até a próxima dica da semana do Papo de Cuidador. Tchau! Estamos muito bacana, então estamos chegando ao fim do nosso programa. Tá vendo? Agora, o Cacau, Léo, se sangrar o nariz de vocês, olha pra frente. Claro que no meu nariz é mais ou menos de 5 a 7 minutos, porque demanda uma quantidade de sangue maior, né? Então, algumas coisas a gente tem que equilibrar aí, né? Isso aí como funciona. Por favor, deixa a mensagem final rapidamente de vocês aí e todos os canais de vocês, os contatos para as pessoas entrarem em contato com vocês. Quero, né, agradecer a você, Yasmin, ao Fábio, né? Obrigado pela oportunidade, né, pelo convite, oportunidade de poder contar um pouquinho da nossa história aqui. E eu costumo brincar assim, que eu chego na vida das pessoas, mas eu não gosto de sair, não gosto de ir embora. Mas não vai sair mesmo. Então, conta com a gente, tamo junto, né? Obrigado mesmo a todo o pessoal que está curtindo a live. Aliás, chegou a mensagem aqui lá, a Lorena está lá na Austrália. Olha só, tá vendo? Então, um beijo pra todo mundo. Obrigado, obrigado mesmo, de coração. Que Deus abençoe. E as redes sociais, a Cacau fala que ela é mais treinada que eu, sou do tempo do Bip. Beijo, gente. Obrigado mesmo. Primeiramente, obrigada à Rádio Exclusiva FM, a você, Denis, Yasmin, ao Fábio, toda a equipe, as super mães especiais, a Cláudia e a Simone. Eu queria pedir desculpa a todos aqui, que às vezes não dá pra gente mandar beijo pra todos, né? Mas sintam-se todos beijados. E sigam Léo Araújo, né? O nosso canal no YouTube. É Léo Araújo Oficial, né? Se inscrevam lá, dá o seu like. Toda semana tem vídeo novo. E o Instagram é Oficial Léo Araújo. E a nossa página no Facebook é Léo Araújo Oficial. E o Whisky é @ Whisky Cão de Terapia. Entra lá no do Léo ou @ Cacau Menezes, vocês acham isso. Tá bom, gente? Sensacional. Muito obrigado. Sigam nós também nos nossos canais, no YouTube, Instituto Anjos Vivos, no Facebook, Instituto Anjos Vivos, e no Instagram, denisoliveira.papodecuidador. Hoje vocês são símbolo. Quero presentear com um anjo, porque vocês são anjos que vieram aqui para trazer
alegria, amor, paz e harmonia às pessoas que estão nos assistindo. Então, muito obrigado de coração. É uma simples lembrança nossa aqui do Papo de Cuidador para vocês de coração. Tá bom? Obrigado. Muito obrigado. Gente, então, um beijo grande aí, meu pai, minha mãe. Sem vocês eu não estaria aqui. Minha grande irmã, meu irmão de coração. Minha esposa linda e maravilhosa, a mãe do meu filho, e a você, Marcos Paulo, meu guerreiro, minha lição de vida. Sempre digo a todos, a vida não é fácil, mas você pode torná-la simples. Beijo grande e até o próximo programa. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Beijos do uísque.